Boa tarde a todos. Vamos dar o início aqui ao evento, né? Inicialmente, eu gostaria de dizer que eu estou lisonjeado de ser convidado para a abertura do evento. É um orgulho estar representando a ANV na figura do presidente de colegiado de tributação, onde eu posso representar os meus colegas da administração tributária municipal, que também participam dessas atividades do colegiado, né? Eu sou o Guilherme Urix, sou diretor de tributação do município de Brusque, né? E aproveito para cumprimentar todos os colegas também da Administração Tributária Federal, né? E na figura do nosso delegado, Daniel, eu estendo os cumprimentos aos demais palestrantes. Quero dizer que muito me agrada estar presente aqui nesse momento, momento de troca, de aprendizado que está sendo cedido pelos colegas, porque reforça os vínculos que a gente precisa manter, reforça a busca por cooperação entre as instituições, demonstra solidez com qual a gente consegue manter estes elos que trazem a continuidade na prestação do atendimento ao cidadão, né, que é o fim do nosso meio, né? Nós somos servidores públicos, estamos aqui para aprender um pouco mais, para poder trazer um pouco mais para esse público, para nossos contribuintes. Eu tenho por certo que o tema vai agregar muito conhecimento a todos os participantes, especialmente aqui da região da ANV, onde a gente já discute há um tempo, no nível de colegiado, avanços nessa área, né? Seria isso, muito obrigado. Eu passo a palavra ao nosso delegado regional, Daniel. Muito obrigado. Obrigado, doutor Guilherme, pelas palavras. A Receita Federal que agradece, né, todo o apoio aí concedido pela ANV, né, na organização, né, na disponibilização da ferramenta, né, na parceria. Eu acho que você falou tudo, né? O serviço público ele tem que se unir, né, tem que reunir todos os esforços necessários para prestar um serviço melhor para o nosso cidadão. Né? E a administração tributária, ela tem um foco de servir, prestar o serviço, e tem um foco ainda muito mais além da parte da cidadania fiscal, da educação fiscal, né? Porque o fruto dessa arrecadação toda, né, dos entes municipais, estaduais, federais, vai gerar, né, as políticas públicas aí tão necessárias aí, né, para toda a população. Tá? Então, sem mais delongas, eu queria também aproveitar para agradecer a Márcia, né, nossa colega também do Colegiado de Tributação, né, que se encontra aí presente, né, os palestrantes que eu vou já apresentar agora, e eu vou compartilhar minha tela com os senhores. Depois vocês só confirmam para mim se já está disponível. Obrigado, Giovana. Bom, pessoal, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre, né, ITR e Cadastro Rural, mas antes de a gente adentrar realmente a palestra sobre Cadastro Rural, eu queria passar algumas informações úteis, porque assim, o nosso público hoje ele é muito amplo, tá? Então, tem o ente municipal, o poder público municipal, né, que se faz aqui presente, os sindicatos rurais, produtores rurais e também estudantes universitários aí, tá? Da nossa região, tá? Futuros profissionais de contabilidade que estão se fazendo presente aí, tá? Então, hoje os palestrantes, eu vou iniciar aqui a nossa palestra. Meu nome é Daniel Carlos, sou delegado da Receita Federal em Blumenau desde 2016. A delegacia da Receita Federal em Blumenau compreende em torno de 47 municípios, tá? Os municípios aqui do Médio Vale do Itajaí, região lá do Itajaí Mirim e também do Alto Vale do Itajaí, na região toda lá de Rio do Sul, tá? Os palestrantes serão o Charleston. O Charleston é o chefe da agência lá de Brusque. Ele vai falar um pouco sobre, né, o ITR. O Guilherme é o agente, é o chefe da agência de Rio do Sul, tá? Ele vai comentar sobre a parte cadastral tão importante, né, para a questão rural, tá? E o Kelcio é o chefe do Centro de Atendimento ao Contribuinte aqui da Delegacia de Blumenau, que vai falar das novas ferramentas tecnológicas aí para fins de protocolo de novos serviços na Receita Federal, tá?
E o Mário Antônio, ele é o agente da agência de Timbó, é o chefe da agência de Timbó, e ele vai dar todo o suporte aí, né, respondendo as dúvidas aí no chat. Tá ok? Vamos falar um pouco, já que o nosso público hoje é amplo, falar um pouco das iniciativas da Receita Federal voltada para os órgãos públicos. Tá? Então, assim, hoje agora a gente tem uns, digamos aqui, uns cinco vertentes importantes, tá, para o município. Tá? O que está em voga mais recentemente é o PAV. O que, que é o PAV? É o Ponto de Atendimento Virtual. Tá? Então, a Receita Federal faz convênios com municípios da região para prestar serviços da Receita Federal. Então, são serviços focados na parte de educação e orientação ao contribuinte. Tá? Então, os serviços que estão disponibilizados na plataforma, no portal ECAC ou no site da Receita Federal. Tá? E alguns serviços via protocolo. Tá? Com foco aonde? Pessoa física, pessoal. Né? Pessoa física, MEI. Né? Então, aquelas pessoas que têm dificuldade de se deslocar até uma agência de Rio do Sul, agência de Brusque, ou o CAC aqui da Delegacia de Blumenau, ou até a agência de Timbó. Então, para os municípios mais distantes desses centros, é importante. A gente já fez 4 acordos de cooperação técnica com Timbó, Ascurra, Taió e Nova Trento. Tá? Então, esses 4 municípios vão ter pontos de atendimento virtual que vão poder receber, né, o contribuinte para resolver algum problema cadastral, de CPF, pesquisa fiscal, né, e outros serviços aí que englobam o site da Receita Federal. Tá? Outro ponto importante, tá, é sobre os fundos de participação, os fundos dos direitos da criança e do adolescente e o fundo do idoso. Tá? Então, a gente percebe, se vocês, né, mirarem no QR Code aqui ao lado, vai justamente para o site onde está disponibilizadas essas informações. Tá? No final da apresentação, eu posso estar fazendo o caminho com os senhores e as senhoras. Tá? Então, clicando, se dirigindo ao QR Code aqui, vai entrar no site que está disponibilizado justamente a relação, né, dos municípios que têm parceria aí com o Ministério, né, da Cidadania e, consequentemente, com a Receita Federal, para fazer o recolhimento na época do imposto de renda, pessoa física, a doação diretamente na declaração. Tá? Isso aqui a gente tem um potencial de crescimento fenomenal, tá? É uma receita que vem quase que imediata, logo após o período de declaração do imposto de renda, e vai ter uma aplicação, né, de receita vinculada às políticas públicas aí, desenvolvimento da criança, do adolescente e do idoso. Tá? Então, esses 47 municípios aqui da região poderiam estar fomentando bastante essa questão. Tá? Um outro ponto é a questão dos convênios. Tá? A Receita Federal, como a gente comentou, né, juntamente com os municípios e estados, aí, estão firmando várias parcerias. Né, e eu citei algumas aqui, né, do Infoconv, do ITR, mas tem outras parcerias aí, inclusive essa do PAV é uma parceria importante, é um acordo de cooperação, né, que visa não ter custos nem para a administração federal, nem para a administração municipal, aproveitando os recursos já existentes na administração municipal e se encaixando conforme a grade de atendimento que esses municípios já possuem. Tá? Outro ponto importante, um braço interessante que foi lançado agora em abril, em maio, para os órgãos públicos municipais, é a cartilha, né, voltado para os órgãos do poder público, tá? É a cartilha OPP, tá? Essa cartilha foi apresentada, tá, para todos os municípios aqui da região em 15 de abril, tá? Mas o público não foi muito alto, tá? Apenas 20% dos municípios
tiveram acesso a essa apresentação. Então, nessa apresentação, o município, na condição de contribuinte, a Receita Federal está orientando esses municípios, né, para que evitem justamente, né, problemas tributários e que eventualmente possa ter lançamento de um auto de infração, uma multa, uma notificação. Tá? A gente sabe que os municípios, né, nos anos anteriores receberam propostas, né, de tributaristas e etc., que acabaram desvirtuando a questão da legislação tributária e que alguns municípios acabaram sendo penalizados, né? Então, por isso é importante esse canal. Esse é um canal direto com os municípios. Tem um e-mail ali embaixo na apresentação. É o EOPP, né? Desculpa aqui, pessoal. Estou com o meu telefone. EOPP.09RF@receitafederal.gov.br. Tá certo? Então, isso aqui é só para a gente dar uma pincelada do que a Receita Federal está trabalhando com os entes públicos municipais. Tá? Agora, o público aqui também tem universitários do NAF. O que seriam os NAFs? Os NAFs também é uma parceria da Receita Federal com as universidades. Então, o NAF são os núcleos aí de apoio contábil fiscal, que também é uma forma de prestar o atendimento à população mais hipossuficiente, sendo feita por estudantes de contabilidade. Tá? Então, a gente já formalizou 4 NAFs na região. Então, tem com a Unifeb de Brusque. Tá? Então, os estudantes, tá? É importantíssimo, o estudante que participa de um projeto desse, ele vai ter acesso a toda a parte tributária, conhecimento tributário, como funciona, né, a Receita Federal, os serviços disponibilizados, tudo isso vai enriquecer muito, né, a formação acadêmica, profissional desse estudante. Tá? Então, assim, o estudante que está, né, nos ouvindo nessa live, procurem os professores aí, ó, da Unifeb, o professor Antônio, da Uniacelv aqui de Blumenau, a professora Mike, né, geralmente são os coordenadores do curso de contabilidade. Lá na Unidav, no Alto Vale, o professor César, tá? Na UDESC de Ibirama, tá? O professor Sérgio. E a gente vai formalizar agora a parceria, eu acredito que semana que vem a gente já deve estar assinando um acordo com a Unisociesc aqui de Blumenau. O estudante pode procurar a professora Eli para participar. Isso vai enriquecer muito a formação de vocês, tá? E vocês já vão ter esse contato com a administração tributária federal, que é tão importante na carreira de um profissional de contabilidade. Tá certo? Então, lá, a Receita Federal, em parceria com o SEBRAE, disponibiliza uma série de treinamentos, curso para esse estudante, para capacitá-lo a fazer um atendimento, né, legal para a população. Tá? E, ao mesmo tempo, ele vai obtendo toda a informação necessária, né, para o seu currículo. E o próximo público são os produtores rurais, tá? Que a gente vai falar com mais propriedade depois aqui na questão do ITR e do cadastro rural. Mas eu não poderia deixar de gerar dois alertas importantes. Tá? A Receita Federal lançou uma operação Declara Agro, tá? Foi lançada em maio de 2021, ela está em andamento. Tá? Então, assim, são batimentos que a Receita Federal realiza, né, com relação às notas de entrada emitido pelos adquirentes, tá, desses produtores rurais. Tá? Então, a Receita fez esse batimento, tá, dessas notas fiscais com todas as declarações possíveis desse produtor rural. Tá? E foi encontrado os seguintes números. Tá? Então, aqui, ó, focando para a região aqui de Blumenau, tá? Então são 1.519 produtores, tá, que não declararam uma base em torno de 785 milhões. Tá? Essa é a base estimada da Receita Federal, vai gerar em torno de tributos aí, pode jogar em torno de 10% aí. Tá?
Então, assim, a Receita Federal, né, está intimando esses contribuintes, né, a se regularizarem. Então, assim, contribuinte que já sabe, né, que incidiu nesses parâmetros, né, que não entregou declaração de imposto de renda, pessoa física, não declarou os seus rendimentos, né, da produção rural. Então, é importante regularizar, né, encaminhar as declarações, efetuar os pagamentos, né, evitando assim uma multa, multa de ofício, lançamento de tributo, né, em alguns casos pode até representação. Então, assim, como, né, o senhor Guilherme frisou, a gente presta um serviço, tá? Então, assim, o foco da Receita nesse trabalho é orientar a população e para que ele se autorregularize, tá? Para não ter que ficar, né, lançando tributos, representando o Ministério Público Federal. Então, tudo isso gera um transtorno para a vida do contribuinte que infelizmente, né, alguns acabam passando. Tá certo? Então, assim, quem nessa palestra está nos ouvindo, tá? Produtor rural, né, vendeu a sua produção rural, e não efetuou as declarações necessárias. Tá? Então, com certeza pode ter incidido nesses parâmetros, tá certo? Outro ponto importante, esses aqui já são para os produtores rurais um pouco maiores, né, que já teoricamente têm a obrigação de fazer o livro caixa digital do produtor rural. Então, aqueles produtores rurais que têm um faturamento aí acima dos 4 milhões e 800 mil reais, tá? Então, tem a obrigatoriedade de fazer esse livro caixa, tá? Digital do produtor rural. Tá? Então, assim, tem o QR Code aqui na tela, tá? Então, esse QR Code aqui na tela é importante, tá? Porque ele vai levar para uma palestra só falando sobre esse livro caixa, tá? Então, o produtor que tem essa obrigatoriedade, então, a partir dos 35 minutos dessa palestra, começa realmente a questão do livro caixa. Então, essa é uma dica interessante para o produtor rural, tá? Agora, saindo aqui um pouquinho da apresentação, eu queria mostrar para vocês o novo site aqui da Receita. Vocês poderiam confirmar se já estão olhando aqui? Sim? Tá joia. Então, assim, esse é o novo site. A Receita Federal, né, o governo disponibilizou vários serviços digitais no chamado gov.br, tá? Mas quando a Receita Federal migrou para o gov.br, virou, realmente foi ali que cresceu, né? 80% dos serviços disponibilizados nesse portal, tá, é da Receita Federal, tá? E porque a Receita já vinha trabalhando com serviços digitais há muito tempo, tá? Então, assim, interessante aqui, ó. Vocês têm aqui, ó, Receita Federal, então é gov.br/Receita Federal, vocês já entram aqui, tá? Clicando aqui nos três traços, você pode ter acesso aos portais relacionados aqui, importantíssimo, ó, convênio do ITR, SPED, tá? E-Social, Simples Nacional, então tá tudo aqui, tá? Acesso à informação, isso aqui, ó, pouca gente conhece, tá? Então, acesso à informação. Aí depois acesso à informação, vocês veem aqui, ó, dados abertos e estudos, tá? Clicando aqui, tá? Clicando aqui, ó, tem vários, né, pontos aqui que a Receita Federal divulga, tá? E adentrando aqui, ó, sobre arrecadação, isso aqui é transparência, tá, pessoal? É uma das premissas, né, do serviço público, né? A publicidade dos seus atos. Então, aqui a transparência é muito importante. Então, aqui, ó, clicando em arrecadação, a gente vem para aqui, ó, ó, arrecadação de ITR por município, arrecadação de imposto de renda e IPI. Isso aqui serve para calcular o fundo de participação dos municípios e do estado. Quem tem essa, quem faz essa distribuição, esse cálculo é o Secretário de Tesouro Nacional, mas a Receita publica aqui a arrecadação do IR e do IPI, que são fontes, né, desses fundos de participação, tá? E aqui, ó, sobre, lembra que eu comentei aqui sobre doações? Tá? Então, aqui sobre doações, vocês podem, ó, FDCA é Fundo dos Direitos da Criança e do Adolescente, e FDI é o Fundo
né, do direito do idoso, tá? Aí, clicando nisso, nessa parte aqui, vocês vão ter acesso a toda a distribuição de todos os anos. Isso aqui é o que, que é? É o que as pessoas fizeram doações diretamente na declaração do imposto de renda para aquele fundo municipal, tá? E aqui vocês conseguem ver, ó, olha o potencial que tem, tá? Vamos pegar aqui um exemplo. Blumenau, ó, Blumenau. Blumenau, só para vocês terem noção, entrega mais de 90 mil declarações do imposto de renda todo ano, tá? É, cerca de 40% disso é no modelo completo que poderia estar fazendo doação, tá? Então, aqui, ó, só teve 268 doações em torno de 250 mil reais, tá? Por isso que é outro município grande, ó, só 63. Olha o potencial que tem, né, de... Isso aqui a gente fala doação, mas não é doação, tá? O nome disso seria uma transferência, porque aquele contribuinte que tem R$ 1.000 a dever para a Receita Federal de Imposto de Renda, se ele fizer uma doação para a Brusque de R$ 100, ele vai continuar devendo os R$ 1.000 para a Receita, só que ele vai pagar o DARF de R$ 900 para a Receita e um outro DARF de 100 para o município, né, no caso aqui, no exemplo de Brusque. Então, assim, não aumenta o tributo dele. E a mesma coisa se ele tiver imposto a restituir, tá? Se ele tem R$ 1.000 a restituir, se ele fizer uma doação de 1.000, ele vai ser ressarcido aí, restituído de mil, no valor de R$ 1.100, tá certo? Pessoal, eu vou descompartilhar, tá? Esse é o recado que eu tinha para dar, eu já aproveito, já passo, né, para o Charleston, tá? A gente de Brusque, para iniciar a palestra aí sobre o ITR. Charleston, boa sorte, um abraço aí para você. Perfeito. Estão vendo aí, Giovana? Está acompanhando, Giovana? Sim, já está compartilhando. Certo. Então, tá. Meu nome é Charleston, estou representando a agência de Brusque. Brusque é uma cidade muito pujante, aqui do Vale do Itajaí. Nós vamos falar de um imposto, de uma declaração, que esteve sempre presente no ideal do ser humano, desde os primórdios. Então, nós estamos falando de terra, de produção, de geração de riqueza. Basicamente, nós temos um histórico do ITR, e o ITR no Brasil, ele até 1891, era uma determinada maneira de se trabalhar, e em 1891 passou para a competência dos estados. E, se vocês prestarem atenção, ficou muitos anos, muitos anos. E em 1961, nós tivemos meio que uma turbulência política no Brasil, e ali, por uns atos de alteração de Constituição, esse imposto foi tirado dos estados, principalmente alguns estados que, ao longo dos anos, tinham uma política agrária um pouco diferente. Então, passou para a competência dos municípios. E, em 1964, nós tivemos uma legislação sempre diferente, nós tivemos uma legislação própria para esse ano, e passou a competência para a União. Na época, nós tínhamos o Instituto IBRA, o instituto que deu depois origem ao INCRA. Em 1972, estava ainda na competência da União e foi criado o INCRA, o Instituto Nacional de Colonização Agrária e depois de Reforma Agrária também. A Constituição de 1988 obrigou que se tivesse vários ordenamentos infraconstitucional. Um deles era com relação à terra. E, em 1999, uma nova legislação mudou a competência para a União e passou o órgão arrecadador à Receita Federal. Por quê? Veja, você deixar um especialista em açúcar cobrar café não é possível. Então, passou-se para o órgão que tem a expertise e a experiência para arrecadação, no caso, a Receita Federal. E, desde 1990,
se houver um convênio, existe a possibilidade de passar a arrecadação para o município. Com relação ao ITR, nós temos uma leitura da Constituição que diz que todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo aos brasileiros e estrangeiros residentes no Brasil a inviolabilidade do direito à propriedade. Então, nós temos aí, começamos a falar de propriedade. Também temos, a propriedade atenderá a função social. Opa, o que, que é isso? Então, eu posso pegar um terreno aqui na cidade de Brusque, deixar esse terreno baldio, sem fechar, sem nada. Será que eu estou atendendo a função social? Eu acredito que não, e também isso se estende para a área rural. Então, a função social na área rural é aproveitamento racional e adequado do solo, utilização adequada dos recursos naturais e respeito ao meio ambiente, observância das disposições que regulam as relações de trabalho. Não pode ter trabalho escravo, né? Isso aí, hoje em dia, tem que ser combatido sempre. A exploração que favoreça o bem-estar do proprietário e dos trabalhadores. Com relação a isso, também a Constituição diz que a União vai cobrar o imposto sobre a propriedade territorial rural. Então, não esqueçam, rural. Nós não estamos falando aqui de nada urbano, né? Então, o imposto rural, ele tem algumas características. Ele será progressivo, terá a alíquota fixada de forma a desestimular a manutenção de propriedades enormes e improdutivas, e também não incidirá sobre pequenas glebas rurais. A gente vai ver depois quais são essas glebas. E também será fiscalizado e cobrado pelo município mediante um convênio, né? O Código Tributário Nacional, ele elenca aqui o artigo 29. O imposto ITR tem como fator gerador a propriedade, então você tem que ter a propriedade do imóvel, o domínio útil ou ainda a posse. Então, o posseiro também seria contribuinte desse imposto. A base de cálculo do imposto é o valor fundiário, né? Então, você pega um valor da terra, você vai encontrar uma multiplicação com o valor no início do ano. Em breve, nós vamos citar esse exemplo ali. O Estatuto da Terra de 64, ele já dispõe, no artigo 2º, é assegurado a todos a oportunidade de acesso à propriedade da terra condicionada pela sua função social, na forma prevista pela lei. Bem, então, nós temos então toda a caracterização da legislação e falamos agora do ITR especificamente. Qual o período de apuração do ITR? Ele é anual. Qual é a incidência dele? Ele incide sobre a propriedade rural, ele não será sobre a propriedade urbana, que na urbana o imposto a cobrar será o IPTU. O imóvel situado na zona urbana do município, ainda que explorado em atividade rural, não está sujeito ao ITR. Então, damos um exemplo, às vezes em volta da cidade temos um circuito totalmente verde de hortaliças e tudo, é uma atividade rural, mas só que está dentro da área urbana, então, nesse caso, não vai ser cobrado o ITR. E tem aí também a questão da função social, que é desestimular os latifúndios improdutivos. E o fator gerador? O fator gerador é a propriedade, você está com a propriedade, o domínio útil ou a posse, inclusive por usufruto, do imóvel. E esse imóvel, o fato gerador, se dará a partir do dia 1º de janeiro do ano. O contribuinte, então, será o proprietário, titular do domínio útil, o possuidor a qualquer título. Possuidor a qualquer título. E também o usufrutuário, né? Nós temos algumas imunidades. Por exemplo, o imóvel da União, o imóvel do Estado, o imóvel do município, não será cobrado imposto. Isso aí já está na Constituição. Mas queremos tratar de um outro assunto. Por exemplo, a pequena gleba rural. Desde que explorada pelo próprio proprietário ou possuidor, a qualquer título, que não possua qualquer outro imóvel.
rural ou urbano. Nesse caso, ele vai ter imunidade. É vedado o arrendamento, é vedado o comodato, a parceria, tem que ser explorado pelo próprio contribuinte ali. É, nós temos algumas situações, por exemplo, até 100 hectares, ele tem imunidade nas áreas de município compreendido na Amazônia Ocidental ou no Pantanal. 50 hectares no polígono das secas ou na Amazônia Oriental. E 30 hectares para todos os demais municípios. Então, aqui na nossa região de Brusque, Botuverá, a região de Nova Trento, de São João Batista, de Canelinha e Major Gessino, além de Guabiruba, nós temos algumas, a maioria das gleblas ali são de 30 hectares, então tem imunidade com relação ao ITR. Não confundam, pagar o ITR é uma situação, fazer a declaração de ITR é outra situação. Qual é a base de cálculo para chegarmos ao valor do imposto? Então, será o valor fundiário da terra nua, multiplicado pelo alíquota específica e escalonada de acordo com o grau de utilização do imóvel. E o valor da terra nua? Como é que nós pegamos isso? Então, é o preço de mercado do imóvel rural estendido como o valor do solo com sua superfície e a respectiva mata, floresta ou pastagem nativa. E exclui também os valores relativos a benfeitorias. Então, se você tem uma casa, aquela casa no teu imóvel rural, ele não vai incidir a base de cálculo para poder fazer o pagamento ali do imposto. Vamos dar um exemplo. Observem bem essa imagem. Nós temos ali a situação de dois municípios. Então, vamos dizer que estejam aqui o município de Guabiruba e Brusque, ou ainda Brusque e Itajaí, mas na metade ali temos uma área que fica no município de Brusque, vamos dar um exemplo, e na outra metade fica no município de Guabiruba. Afinal, qual será o domicílio tributário? Esse imóvel vai pertencer a Brusque ou a Guabiruba? Então, vamos lá. Passando nesse aspecto ali, onde tem a sede do município é que será o domicílio tributário. Então, nesse caso ali, a sede está na nossa querida vizinha cidade de Guabiruba. Então, será lá o domicílio tributário de toda a área. O imóvel rural, ele tem uma área contínua, mesmo que fisicamente dividido por estradas, por ruas, por rodovia ou curso d'água. Então, vamos dar um exemplo. De novo, ali, aquela situação ali. Eu tenho uma única terra, mas no meio dela passa um rio. Mesmo assim, será uma terra única para efeito do ITR. Se, de repente, passar uma estrada, mesmo assim, apesar de passar a estrada, apesar de ter cercas nos dois lados da estrada, mas será uma única área rural. E também será na localização da zona rural. Se uma parte é na zona urbana e definido pela legislação do município, não será considerado ITR. E é logicamente do mesmo titular. Mesmo titular é que a pessoa que vai dar a posse e a propriedade do ITR. Vamos a esse exemplo aqui. Se uma pessoa adquiriu 2, 3 ou 4 imóveis rurais de proprietários diversos e com escritura pública diversa, os respectivos bens para o Código Civil e para a Lei do Registro Público são unidades autônomas. Então, eu vou ter ali 4 escrituras lá no cartório de imóveis, mas para fins de ITR será um único imóvel, desde que sejam contínuos, desde que seja uma do lado da outra. Então, nesse caso, teremos sim uma única unidade, ok? Agora vamos falar da declaração do imposto do ITR, que começou mês passado e termina agora no dia 30 de setembro. Estamos dentro do período de entrega da declaração. Por favor, não vamos pagar multa, né? Então, quem está obrigado a declarar?
muito simples, aquele que seja em relação ao imóvel rural a ser declarado, exceto o imune ou isento, na data da efetiva apresentação, o possuidor. Então, a pessoa física ou a pessoa jurídica proprietária, titulado domínio útil ou possuidora, a qualquer exemplo. Então, possuidor. É, um dos condôminos. O que é condômino? Condômino é quando você tem um conjunto de pessoas que vão comprar ou até herdaram a terra do seu pai falecido e tudo, então eles são os condôminos. Então, nesse caso, também eles são obrigados a fazer a entrega da declaração. Também os copossuidores. Então, você tem mais de uma pessoa que está possuindo uma determinada área sem qualquer oposição ao verdadeiro proprietário. Também quem está obrigado a declarar. Então, quem está obrigado a declarar? Primeiro, é quem é o dono. E segundo, quem deixou de ser dono também. Então, vamos ao exemplo aqui, ó. A pessoa física ou jurídica que entre 1º de janeiro de 2021 e a data da entrega, então a nossa entrega da declaração é 30 de setembro. Então, perdeu o direito de posse e propriedade pela transferência ou incorporação do imóvel rural ao patrimônio do expropriante. Em decorrência de desapropriação por necessidade de utilidade pública, por interesse social, inclusive para fim de reforma agrária. Então, quem tem a propriedade, quem tem a posse e a propriedade, declara. E quem perdeu a posse e a propriedade também tem que declarar, sob pena de, sempre no cadastro lá, na situação fiscal dele, sempre ficar faltando a entrega da declaração de imposto de renda, declaração do ITR. E a dispensa da declaração? Sim, temos algumas situações. Então, não existe mais a obrigatoriedade do imóvel rural, imune ou isento, apresentar a declaração. Quem que seria o imune? Imune, deu o exemplo da pequena gleba ali, também o exemplo de bens imóveis do município e do estado. A forma de declarar. A declaração do ITR deve ser elaborada com uso de computador por meio do programa gerador da declaração do ITR, relativo ao exercício 2021, disponível no site da Receita Federal. Eu acho muito difícil se no futuro nós tivermos a possibilidade de entregar isso no celular. Por quê? Porque uma declaração de ITR, ela tem que ser bem criteriosa, ela trata de assuntos próprios da propriedade rural. Ela vai falar de lagos ou açude, como diz na minha terra lá. Ela vai falar também de floresta, da parte da sede da fazenda. Então, são vários detalhes que dificilmente dá para fazer através do celular. A forma de apresentação, ela será pela internet, por meio do programa de ITR de 2021, nós estamos falando do ano atual, e será pelo o programa de transmissão, que é o que a gente chama de Receita Net, isso aí sempre existiu. A previsão para 2021, a previsão são 5.900.000 declarações de ITR. Vejam, nós temos 200 milhões de brasileiros. 5 milhões de propriedades rurais vão fazer a entrega da declaração. Não esqueçam que a pequena propriedade rural ela está excluída desse campo. O prazo de entrega começará dia 16 de agosto e vai até o dia 30 de setembro. As declarações devem ser transmitidas até às 23 horas, 59 minutos e 59 segundos do dia 30. Passou disso, um minuto depois já vai incidir multa por atraso na entrega da declaração. A declaração fora do prazo, após o dia 30/9, fará com que seja lançada a MAED, a multa por atraso na entrega da declaração. Não haverá MAED para o imóvel imune ou o isento, apresentado fora do prazo. Não há uma obrigatoriedade de um contribuinte imune fazer a entrega da declaração ITR,
Mas caso ele venha a fazer a entrega, não tem problema nenhum e não vai existir qualquer multa até se estiver fora do prazo. O valor da multa sempre será ali em torno de 1% ao mês calendário, ou fração de atraso, calculada sobre o valor do imposto devido. E o valor da multa não pode ser inferior a R$ 50,00, sem prejuízo da aplicação dos juros e multas se passado do prazo do vencimento. Dentro da declaração, nós temos dois mecanismos. Um é chamado DIAC e outro é chamado DIAT. O DIAC é um documento de informação e atualização cadastral da declaração. As informações cadastrais correspondentes ao imóvel rural e ao seu titular, eles serão prestadas na declaração. Daqui a pouco, um outro colega, o Guilherme, ele vai falar de toda a parte de cadastro, mas no momento estamos ali na parte ainda da declaração. E temos a DIAT, é o documento de informação e apuração do imposto. Um declara e o outro apura. Então, eles são dois mecanismos dentro da declaração. DIAT é as informações necessárias à apuração do valor do imposto correspondente a cada imóvel. Aí temos uma observação que eu vou ter que ler aqui para vocês. As informações prestadas por meio da DIAC não serão utilizadas para fim de atualização de dados cadastrais do imóvel. Bem, vamos deixar essa parte do cadastro mais para frente, mas a declaração ela tem um fim por ela mesma. Como é que nós vamos apurar o imposto da declaração? Nós vamos pegar a área total do imóvel, vamos tirar a área não tributável e vamos trabalhar só com a área tributável, que é a área aproveitável, utilizada para a atividade rural e aquela também não utilizada para a atividade, mas é deixada em stand-by, por exemplo. E excluído também ali as benfeitorias. Então, não serão áreas tributáveis do imóvel a de preservação permanente. Quando a gente estiver falando dessa parte de preservação permanente, muita atenção, porque ela precisa de certos mecanismos e certas validades ali. Então, preservação permanente, reserva legal, reserva particular do patrimônio natural, do interesse ecológico, cobertas por florestas nativas e outras, etc., né? Vamos dar um exemplo ali, e essa já é a tela da declaração do ITR. Então, nós temos 25 hectares não são, de uma pequena propriedade, não seriam tributáveis, mas nesse exemplo, vamos dar, 25 hectares, área de preservação permanente, 2 hectares, área de reserva legal, 1 hectare. Então, nós temos, para a área tributável, para o cálculo, apenas 22 hectares. Então, todas ali são abatidas, né? As áreas declaradas como não tributáveis devem ser obrigatoriamente informadas em ato declaratório ambiental. Então, muita atenção no ADA. A cada exercício tem que ter o ADA, né? Caso não tenha apresentado o ADA, o contribuinte não poderá excluir aquela área da tributação. E, nesse caso, deve refazer a declaração e pagar a diferença do imposto que eventualmente deixou de ser recolhido em virtude da exclusão da área. Então, é como se ele tivesse mentido ou se atrapalhado ali e colocou uma área verde que não estava homologada ali pelo IBAMA, né? Então, como é que eu vou fazer isso? Então, para fins de exclusão da área não tributável, da área total do imóvel rural, o contribuinte deve apresentar ao IBAMA o ato declaratório ambiental, a ADA, e informá-lo na declaração de ITR. Então, está homologado pelo IBAMA, pode apresentar. Comprovar a inscrição no CAR, Cadastro Ambiental Rural, informar na declaração de ITR o número do recibo da inscrição. Então, olha, mais um cadastro, mas lembre-se bem, é um cadastro ambiental. Nós não vamos entrar na parte de cadastro de ITR, CARFI e tudo mais. Isso daqui a pouquinho a gente vai tratar. Então, como é que dentro da declaração, como é que nós vamos calcular esse imposto? Então, nós vamos pegar o valor da terra nua, nós vamos pegar o valor de mercado naquela região
Em janeiro de 2021, nosso exemplo, vamos excluir todas as construções, instalações, benfeitorias, as culturas, as pastagens, tudo que é aproveitável numa propriedade rural, e vai ficar apenas aquilo que está improdutivo. Então, o improdutivo é que é o problema. Então, o programa gerador do ITR faz um cálculo comparando o valor da terra nua declarado pelo contribuinte com uma estimação do valor da terra nua do CIPET. Esse CIPET, ele está dentro do site da Receita e ele pode ser consultado a qualquer momento por qualquer contribuinte. Se o valor da terra nua declarado for considerado baixo, o programa gerador ele automaticamente vai emitir um alerta para o contribuinte ajustar o valor da terra nua. Esse alerta não impede o envio da declaração. Então tem um detalhe. Vocês viram lá no início que o histórico do ITR é para regular a situação fundiária, mas também tem a parte de arrecadação. E se você coloca um valor de terra nua muito baixo, o valor dessa localidade aqui está muito baixo em relação às demais áreas do estado ou do município, então vai ter um alerta ali de que tem alguma coisa errada. O que aconteceu lá? Deu uma enchente enorme e não teve acesso às instalações, alguma coisa assim? Então, nesse sentido, o próprio programa faz um alerta. E a base de cálculo será o valor da terra nua multiplicado pela alíquota. Vamos já ver essa questão da alíquota. A alíquota vai chegar a um valor de grau de utilização. O que é o grau de utilização? É a relação percentual entre a área efetivamente utilizada pela atividade rural e a área aproveitável do imóvel rural. Então, veja, você tem uma área de 1.000 hectares e só 100 hectares é produtivo. Então, logicamente, os 900 hectares, eles são improdutivos e eles vão ter que ter uma alíquota maior para pagamento do imposto territorial rural. Na condição de instrumento de política agrária, o ITR possui alíquotas maiores para propriedades de maior área e baixo grau de utilização. Então, tem duas relações, área grande com baixa utilização. Não estamos entrando nessa seara com relação, por exemplo, a uma pastagem para uma pecuária extensiva, uma pecuária de um gado no campo, um campo grande e tudo. Então, esses índices são calculados e tudo, então já se sabe o valor da área útil para uma determinada cultura ou criação, né? Essa sistemática legal objetiva é desestimular os grandes latifúndios improdutivos. Então, vamos dar um exemplo aqui, pessoal, já quase para finalizar. Um exemplo, no primeiro item ali, temos 50 hectares de uma determinada área. O grau de utilização, ele tem, por exemplo, até 30%. Então, ele vai ter um fator para cálculo do imposto muito maior. Ali, no caso, 1%. Já o grau de utilização é maior que 80%, isso excluindo aquela área verde obrigatória, a reserva legal obrigatória. Então, nesse caso, maior que 80%, a alíquota é 0,03%. Então, veja que quanto maior a utilização da área, menor a alíquota. Quanto mais improdutivo for a propriedade, maior vai ser o valor do ITR a pagar. O próprio programa emite a guia do pagamento, mas em nenhuma hipótese vai existir valor inferior a R$10. Tem uma coisa, o ITR ele pode ser pago em cotas. Não é muito comum, ainda mais se o valor for baixinho, mas ele pode ser pago em cotas, sim. O imposto a pagar pode ser parcelado em até 4 cotas iguais, mensais e consecutivas, acrescida da taxa Selic. Mas cada cota não deve ser inferior a R$50. E se todo o imposto de valor até R$100, ele deve ser recolhido numa única cota. Por quê? Por exemplo, o imposto deu R$80. Eu não posso dividir
em duas cotas, uma de 50 e a outra de 30. Então, infelizmente, vai ter que pagar de uma vez só o valor. Então, o vencimento da primeira cota, nós estamos falando de 2021, será no dia 30 de setembro de 2021. A segunda cota, se vocês olharem ali no quadro, será no dia 29 de outubro, a terceira em 30 de novembro e a última no dia 30 de dezembro de 2021, ok? Esse é o exemplo ali do DAF a ser pago. Então, lá no alto período de apuração será janeiro, dia 1º de janeiro de 2021. É diferente de quem faz a declaração de imposto de renda, que ele se refere ao ano anterior. Então, nesse caso, a nossa declaração de 2021 vai ser calculada também com o período de apuração de 2021. O código da Receita sempre será 1070. O número de referência será o número do NIF. Esse número NIF, depois o colega Guilherme vai dizer que não existe mais o NIF hoje em dia, a partir de setembro agora, nós vamos ter o BID, mas isso é assunto para ele ali. A data de vencimento, então, nesse caso, a primeira cota ali, 30 de setembro de 2021, o valor do imposto a pagar, e como é um convênio tradicional, de banco tradicional, esse DAF ele não tem código de barras, então ele será gerado sem um código de barra, você só tem que digitar os detalhes. Ok, pessoal? Então, basicamente, era isso que a gente queria postar para vocês. Deixo agora a cargo do colega Guilherme, da Agência de Rio do Sul, para falar de cadastro. Um abraço a todos. Boa tarde, pessoal. Só confirmar se já está aparecendo a apresentação. Sim, Guilherme. Certo. Então, meu nome é Guilherme Martins, eu sou chefe da Agência de Rio do Sul, desde 2015, a nossa agência aqui, ela responde por uma jurisdição de 28 municípios, todo o Alto Vale do Itajaí. E eu vou falar um pouquinho sobre o cadastro de imóveis rurais na Receita Federal. Tá? O Cadastro Fiscal de Imóveis Rurais, que é o CAFIR, ele é administrado pela Receita Federal com as informações dos imóveis rurais do país, os seus titulares e, se for o caso, os condôminos e copossuidores. Tá? Como o Charleston comentou antes, condôminos e copossuidores também são informados no cadastro do CAFIR. Ao imóvel rural cadastrado no CAFIR, né, vai ser atribuído um código do imóvel no Cadastro Imobiliário Brasileiro, que é o CIB. Esse CIB é o antigo NIRF, como o Charleston comentou agora há pouco, a nomenclatura foi alterada. Esse CIB ele foi instituído pela IN 2030 da Receita Federal, tá? E a IN 2042 da Receita Federal, ela alterou a IN do cadastro do imóvel rural para alterar a nomenclatura, onde antes constava NIRF, vai passar a constar CIB, que é Código Imobiliário Brasileiro. Então, ele foi instituído, o CIB, né, pela IN 2030, de 24 de junho de 2021, e o CIB vai agregar informações cadastrais de unidades rurais, urbanas, públicas ou privadas, inscritas nos respectivos cadastros de origem, localizados em território nacional, em seu subsolo, no mar territorial ou em zona econômica exclusiva. Então, o CIB não é um cadastro específico rural, ele é um cadastro geral imobiliário e o cadastro rural, que é o antigo NIRF, ele está inserido nesse CIB, por isso a alteração da IN para alterar a nomenclatura do NIRF para o CIB. Tá? Para fins de cadastro rural da Receita Federal, o que considera-se um imóvel rural? A área contínua formada de uma ou mais parcelas de terra, como o Charleston também já comentou, né? Localizada na zona rural do município, do mesmo titular, ainda que em relação a alguma parte daquela área ele detenha apenas a posse. Tá? Aqui eu coloquei essa informação, que é uma solução de consulta COSIT, tá? Da Receita Federal. Por que eu coloquei isso? No atendimento, principalmente aqui na nossa região, que é uma região com muito cadastro rural de ITR, a gente encontra
dos cadastros rurais, que são áreas, que são imóveis em área urbana. Por que que, de alguma forma, se fazia o cadastro na Receita Federal desses imóveis? Porque são propriedades que possuem uma característica rural, tá? Mas essa solução de consulta, eu coloquei aqui só a ementa dela, ela diz que o ITR não incide sobre imóvel localizado na zona urbana do município, ainda quando seja utilizado em exploração extrativa vegetal, agrícola, pecuária ou agroindustrial, uma vez que tal hipótese não se encontra prevista na lei ordinária instituidora do tributo, que é a Lei 9.930, de 1986. E tampouco teve sua regulamentação operada pelo decreto e pela IN 256, de 2002. Então, por mais que o imóvel tenha características, o imóvel seja urbano, por mais que ele tenha características rurais, isso não caracteriza ele como um imóvel sujeito ao cadastro rural. Ele vai ter o cadastro no INCRA, lá na prefeitura do município, mas não há necessidade e nem tem como se fazer um cadastro no cadastro rural da Receita Federal para esse imóvel. Tá, eu achei importante colocar, porque a gente vê muito essa situação aqui na agência e não, a legislação não prevê essa possibilidade. Tá? Outra coisa importante também, que às vezes a gente se depara no atendimento, é que se o imóvel é registrado numa única matrícula, se ele tiver uma parte dele localizada na zona urbana e outra parte na rural, isso vai estar especificado, obviamente, na matrícula, né? Só vai ser cadastrado no CAFIR a parcela localizada na zona rural do município, tá? A parcela urbana vai estar sujeito ao IPTU, tá? Quem que está obrigado à inscrição no CAFIR? Todos os imóveis rurais, incluídos beneficiados com a imunidade e isenção do imposto, que é o que o Charleston comentou antes. Então, o fato daquela pequena propriedade, de um mesmo proprietário, com área dentro do que está fixado, que para a nossa região aqui são 30 hectares, trabalhado só pela família, e ele não possui nenhum outro imóvel urbano, né? Esse imóvel ele é isento ou imune do pagamento do imposto e de fazer a declaração, mas ele está obrigado a ter o seu cadastro no ITR, até porque se não tiver qualquer financiamento, numa alienação, numa venda, numa movimentação, no registro, vai precisar comprovar a regularidade daquele imóvel. Então, ele vai precisar ter o seu cadastro na Receita Federal. Tá? Quais são os atos praticados, né, por quem tem imóvel rural, perante o CAFIR, tá? Então, de acordo com o artigo 7º da IN 2042, os atos praticados são a inscrição, tá, exclusivamente pelo CNIR, que é um sistema que eu vou falar daqui a pouco também, a alteração de dados cadastrais, tá, que também é feita pelo CNIR, através da vinculação, ou, quando já existe a vinculação, através da declaração de cadastro rural. Então, aquele imóvel já tá vinculado, ele vai lá e faz uma alteração, uma atualização na declaração de cadastro rural, essa atualização migra para o CNIR, e como ele está vinculado, essa atualização do CNIR migra para o CAFIR da Receita Federal. Tá? Alteração da titularidade por alienação total. Pode ser feita de duas maneiras a alteração da titularidade. Ela pode ser feita pelo DECIR, que é um sistema que se usava antigamente, tá? É quando o vendedor solicita essa alteração da titularidade, ou seja, ele vendeu um imóvel, a matrícula toda, e aquele NIRF, e ele tinha um NIRF para aquela matrícula só, ele vendeu, e o proprietário não, e o novo comprador não agilizou a transferência daquele NIRF para ele. Então, o vendedor ele pode solicitar a alteração da titularidade daquele cadastro para o comprador através do DECIR. Tá? Quando é o vendedor que solicita, somente através do DECIR. O comprador ele pode fazer através do CNIR. Tá? Ele faz a vinculação, ele vai ter o cadastro do INCRA, daquele imóvel, e ele vai lá e faz a vinculação com aquele imóvel. Aqui pode ser que aconteçam alguns problemas nessa vinculação aqui, quando é o comprador que faz, mas isso eu vou falar um pouquinho mais para frente com vocês. Tá? O cancelamento daquele cadastro, por várias situações,
ou por anexação total, ou por transformação em imóvel urbano, por desapropriação. Isso também é feito através do DECIR, que é o sistema do coletor web, tá? E a reativação também é feita através do DECIR. Então, essas cinco situações são os atos praticados perante o CAFIR. Agora eu vou falar um pouquinho do CNIR, tá? Que é o Cadastro Nacional de Imóveis Rurais. O CNIR ele compreende uma base de dados estruturais sobre os imóveis rurais a serem compartilhados com instituições públicas e entidades da sociedade civil, produtoras e consumidoras de informações cadastrais, que as utilizam para subsidiar seus processos de trabalho sobre os mais diversos aspectos temáticos, tais como de natureza fundiária, fiscal, que é o interesse da Receita, ambiental, como o Charles comentou, a questão do ADA, trabalhista, registral, de controle de tráfego negocial, de produção e outros que venham a ser agregados. Então, o CNIR ele é uma base que ela é alimentada por outros sistemas. Um desses sistemas é o sistema do INCRA, o SNCR, e o CAFIR também, tá? Então, como é que funciona essa situação? A pessoa vai lá, faz um cadastro no INCRA de um imóvel ou atualiza aquele cadastro. Esses dados do INCRA, eles migram automaticamente para o CNIR, que é a base que vai receber essas informações, tá? E quando a pessoa faz a vinculação, esses dados do CNIR migram também para os dados do CAFIR, que é o código CIBIO antigo NIRF. E da mesma forma, os dados do CAFIR também migram para o CNIR para alimentar essa base toda, certo? Existem prazos, tá, para que os proprietários façam a vinculação do imóvel rural no INCRA com o imóvel na Receita Federal, que é o CIB, tá? Para imóveis até 50 hectares, o prazo é até o final desse ano, tá? Maiores de 50 hectares. Para imóveis com área menor de 50 hectares, o prazo é o final de 2022, 30 de dezembro de 2022. E imediatamente para inscrições de imóveis ou para alteração de dados cadastrais, que daí é obrigatório você fazer a vinculação. Você não consegue fazer uma inscrição ou fazer uma alteração cadastral se você não fizer a vinculação. Então, nessa situação aqui, ela é imediata, tá? Os efeitos da vinculação, como eu falei ali para vocês, a pessoa atualiza os dados lá no INCRA, tá? Através da declaração de cadastro rural, esses dados migram lá para o CNIR, que é a base maior, e se já estiver vinculado, esses dados, essa atualização do CNIR, migra e atualiza o sistema da Receita Federal. Se não houver a vinculação, no momento que é feita a vinculação, o sistema da Receita Federal atualiza os dados do imóvel que está cadastrado no Código CIB com os dados que o CNIR puxou lá da declaração do INCRA. Tá? E o que vai acontecer se não fizer essa vinculação dentro do prazo? Se o imóvel não for vinculado até o prazo previsto, o cadastro vai apresentar uma inconsistência cadastral no CAFIR, tá? Que é o Cadastro Fiscal de Imóveis Rurais na Receita Federal, o que vai impedir a emissão de certidões negativas e do CCIR. Tá? E são aqueles casos em que a pessoa já é proprietária de um imóvel até 50 hectares ou maior de 50 hectares, e nos outros casos, se ele não fizer a vinculação, ele simplesmente não consegue o número do NIRF ou não consegue atualizar o cadastro do imóvel. Tá? Aqui é o acesso ao... Como que faz o acesso ao CNIR? Tá? Aqui eu quero ver se eu consigo mostrar para vocês direto do site. Deixa eu ver. Está aparecendo aí? Não, como é que eu faço para alterar? Alguém consegue me ajudar? Só para alterar Você vai ter que interromper fazer o compartilhamento de tela e iniciar novamente selecionando o navegador, Guilherme. Deixa eu ver. Deu certo? Está aparecendo, isso, né? Então, o acesso ao CNIR é feito pelo site da Receita Federal, que está dentro do portal do GOV, né? Agora, tá? Aqui nessa opçãozinha aqui, vocês vão abrir. Vai ter aqui a opção de serviços, né? Cadastros, imóvel rural. Tá? Clicando aqui, o sistema vai abrir uma outra tela. E aqui você encontra os serviços relacionados ao cadastro fiscal e ao Cadastro Nacional de Imóveis Rurais, que é o CNIR. Tá? Tem alguns conceitos que é interessante, quem não tem o costume ou quem nunca fez, dá uma lida nos conceitos. Tá? E aqui embaixo você tem
o acesso ao QNIR e aqui o acesso ao DECIR, que é o coletor web do CAFIR. Tá? Nesse caso, para inscrever e atualizar, e nesse para cancelar, reativar ou transferir o NIRF quando for o vendedor que for fazer a comunicação. Tá? Clicando aqui, a gente vem para cá. Né? O que é o cadastro? Que é um cadastro que integra os cadastros do INCRA e da Receita Federal. Tem outros conceitos aqui também. Tá? Quem que pode utilizar esse serviço, que é o responsável pelo imóvel rural, tá? E as etapas de realização desse serviço. Aqui nas etapas é que vocês vão conseguir acessar o Cadastro Nacional, que é o sistema do QNIR. Tá? Aqui eu vou ter que voltar para a apresentação, porque eu não tenho acesso. Então, aqui só mostrei ali, deixa eu voltar aqui, F11. Então, serviços disponíveis ali que eu mostrei. Então, ali é aquela telinha ali que o proprietário, né, do imóvel rural, ele vai fazer um cadastro, uma senha, para ele acessar os serviços do Cadastro Nacional de Imóveis Rurais. Tá? Depois que ele fizer esse acesso dele, o sistema vai dar essas duas opções para ele aqui, ó, que são os meus imóveis, que é a relação de imóveis cadastrados no INCRA, no CPF dele, o sistema já vai puxar essas informações, tá? E aqui as solicitações, que são os pedidos de vinculação, desvinculação, criação de NIRF, que já foram apresentados e estão em andamento, em análise ainda, certo? Quando ele clica em meus imóveis, o sistema já puxa os imóveis que ele tem cadastrado no INCRA, tá? E aqui ele pode gerenciar as vinculações dele ou alterar dados tributários e isenção e origem do imóvel, que eu vou mostrar um pouco depois para vocês, tá? Se ele clicar aqui na denominação desse imóvel, que esse número aqui, ele é esse matrícula 7848, ele é um link, clicando aqui, vai vir para essa página aqui, tá? Que é mostrando os dados do imóvel, dizendo onde que é, a área, tudo. E vai ter essa opção aqui, ó, selecionar NIRF para vinculação. Aquela tela lá que eu mostrei, que aparecem esses NIRFs aqui, ó, são imóveis passíveis de vinculação. Certo? Então, são imóveis que não estão vinculados a nenhum NIRF ainda. Então, ele vai selecionar aquele NIRF lá, ele vai selecionar um NIRF para vincular com aquele imóvel que ele selecionou aqui na denominação. Tá? Clicando ali no selecionar NIRF para vinculação, o sistema vai dar a opção para ele dos NIRFs que também estão passíveis de vinculação. Tá? Então, ele pode selecionar um NIRF, né, que é o adequado, e vincular ao NIRF que ele selecionou, ou se não é nenhum desses casos, é um imóvel que ele adquiriu uma área parcial e esse imóvel não é área contínua com nenhum outro imóvel que ele tenha, ele vai criar um NIRF para aquela vinculação ali. Tá? Aqui, como eu tinha falado, alterar os dados tributários é essa tela aqui. Ó. Ele pode alterar os dados tributários de isenção ou de origem do imóvel. Vamos supor que ele fez uma inscrição, pediu para criar um NIRF de uma área que ele adquiriu, uma aquisição parcial, adquiriu em 2020, mas ele, na hora de fazer o pedido lá do QNIR, ele fez o pedido como primeira inscrição. Quando o imóvel ele é inscrito e o servidor, na hora de analisar o pedido, não se ateve a essa situação e acabou deferindo daquela maneira. Quando o imóvel ele é inscrito como primeira inscrição, se ele não tiver nenhuma situação de imunidade e isenção, ele vai cobrar os últimos 5 anos de declaração. Então, não é justo a pessoa adquirir o imóvel em 2020, o sistema ela tem que declarar os últimos 5 anos porque ela acabou cometendo um erro no pedido e o servidor que analisou acabou também não percebendo isso. Então, ele pode aqui, através do QNIR, fazer essa alteração dos dados tributários, que é a isenção e origem do imóvel. Ele vai selecionar o imóvel lá e vai informar que é uma aquisição parcial, tá? Vai selecionar aqui a aquisição parcial, colocar a data da aquisição, lembrar que a data da aquisição é a data da lavratura da escritura de compra e venda, tá? Não a data do registro no cartório. Tá? A área adquirida, informar o CPF de quem foi do alienante e o NIRF de onde saiu essa área ali.
E ele pode finalizar esse pedido aqui para alterar essa origem do imóvel e corrigir aquela situação lá que está exigindo os últimos 5 anos da declaração para esse imóvel. Tá? Esse pedido, ou o pedido de vinculação, ou o pedido de criação de NIF para vinculação, vai gerar um recibo. Tá? Esse recibo ele pode ser direcionado ou para o INCRA analisar e deferir, ou para a Receita Federal. Tá? Quando ele for direcionado para a Receita Federal, o Kelcio vai falar das formas de protocolo desse pedido depois com vocês, mas ele pode ser feito tanto pela internet ou presencialmente numa unidade da Receita, verificando a possibilidade, né, do atendimento, se é mediante agendamento, como é que funciona tudo certinho, para entregar o recibo, que não precisa ser assinado, e a documentação que comprove essa situação aqui. Tá? Então, esse é o CNIR. Também tem a opção da pessoa, do proprietário, fazer o acompanhamento daquele pedido. Então, ele fez um pedido aqui de vinculação ou de criação de NIRF e ele quer acompanhar aquele pedido dele. Ele pode fazer o acompanhamento lá naquela aba Minhas Solicitações, lá do início que eu mostrei para vocês. Então, aquele pedido dele vai aparecer aqui e vai ter aqui informação. Se o pedido está aguardando análise ainda, se está deferido, se está indeferido e qual que é o motivo. Certo? Coletor web do CAFIR. Então, o CNIR são os casos de inscrição e alteração cadastral, certo? O coletor vai tratar dos casos de alteração da titularidade por alienação total e cancelamento e reativação, tá? Eu vou tentar, vou mudar aqui de novo, vai lá pro site. Voltar aqui, lá naquela tela. Então, lá naquela tela inicial, lá, do imóvel rural, que não tinha a opção para acessar o CNIR, que é esse que eu mostrei agora, e tem a opção para acessar o coletor web, que é nos casos de cancelamento, reativação ou transferência de NIRF. Tá? Clicando aqui, o sistema vai de novo, dizendo o que é o CAFIR, né, que é o cadastro administrado pela Receita Federal, né, o que é o número do imóvel na Receita Federal, NIRF, que agora não é mais NIRF, é CIB, tá? Quem pode utilizar esse serviço, que é o responsável pelo imóvel, e as etapas da realização. Tá? Aqui vocês conseguem acessar o coletor web do CAFIR. No coletor web, ele tem essa carinha aqui, já de cara, né? Criar solicitação, consultar uma solicitação que já foi feita, encaminhada para análise, para verificar se foi deferido ou indeferido, né? Imprimir o DECIR, que é depois de finalizada a solicitação, imprimem o DECIR aqui e consultar dados do imóvel, tá? No criar solicitação, o sistema, ele dá as 5 opções, tá? Inscrição, alteração, cadastral, alteração da titularidade, cancelamento e reativação. Só que se vocês clicarem aqui em inscrição, o sistema já vai dar a mensagem dizendo que não é possível o envio da solicitação de inscrição por meio do coletor web do CAFIR. A inscrição do CAFIR será realizada após o processamento das informações prestadas na declaração do cadastro rural, do SNCR, do INCRA, e a realização do procedimento de vinculação no sistema online do CNIR. Tá? Então, ele continua aqui, mas ele não está disponível. A mesma coisa com a alteração cadastral. Se você clicar aqui, ele não vai deixar você prosseguir, porque não é o procedimento correto para solicitar essas duas situações. Ele só vai liberar aqui para vocês a alteração da titularidade, o cancelamento e a reativação, pedindo o número do imóvel. Tá? Eu vou voltar lá para a apresentação agora. Então, aquela telinha que eu estava mostrando para vocês aqui, tá? Eu tinha feito aqui, mas achei melhor até mostrar no site ali, que dá a mensagem, tá? E eu peguei um exemplo aqui no caso de uma alteração da titularidade por alienação total, tá? O sistema vai abrir aqui para vocês, né? Vai pedir um NIRF, vocês vão informar o NIRF, tá? Ele vai perguntar qual é o CPF do alienante, tá? Qual é o CPF do adquirente, a área que foi alienada e a data da alienação. Em algumas situações, o sistema pede o NIRF do adquirente, porque vamos supor que o imóvel A e o imóvel B são extremantes, cada um de um proprietário.
O proprietário B compra a área do proprietário A. Cada um tem um NIRF, né? E na hora de transferir, o vendedor informa aqui nesse NIRF do adquirente o NIRF que é do proprietário que comprou, daquela área que ele já tinha lá, que é extremante. Então, no finalizar a solicitação e encaminhar essa documentação, quando a gente analisa esse pedido, que tem um NIRF adquirente informado, o sistema automaticamente cancela, ele transfere a titularidade primeiro para o adquirente, e depois que transfere, ele diz, foi informado o NIRF de adquirente, trata-se de uma anexação total? A gente verifica na documentação, e se a gente concluir que realmente trata-se de uma anexação total, a gente cancela, o sistema automaticamente cancela esse NIRF por anexação total ao NIRF informado no adquirente. Então, o sistema transfere a titularidade e automaticamente cancela esse NIRF. Quando não é informado o NIRF adquirente, não existe cancelamento, simplesmente altera a titularidade do imóvel. E essa aqui é a carinha do DECIR, tá? Que é o documento, depois de finalizado o pedido, é o documento que o sistema emite para que seja assinado e reconhecido em cartório e protocolado numa agência da Receita Federal, ou encaminhado via processo digital, que é o que o Kelso vai explicar daqui um pouquinho para vocês, tá? Existem alguns casos, tá, que vocês não vão conseguir fazer a alteração cadastral ou a vinculação pelo sistema, tá? Um dos casos é quando o município está divergente. Ele está com o município A no cadastro da Receita, só que, na verdade, está errado no cadastro da Receita, só que lá no INCRA, lá ele está com o município B, que é o município correto. Quando vai fazer a vinculação, o sistema não permite, tá? Ele não vai deixar vocês fazer essa vinculação, tá? E outro caso é quando... lembra que eu falei lá nas situações... quais são os atos praticados... que é a alteração da titularidade promovida pelo comprador, às vezes pode dar problema? Então, esse aqui é o caso, tá? Quando há uma alteração de proprietário, tá? E a área tem uma diferença maior que 5% entre o que está cadastrado na Receita Federal, no CAFIR, e o que está no INCRA, tá? Então, vamos supor, foi feita, a pessoa vendeu o imóvel, a área toda de um imóvel para outra pessoa, e nesse processo de venda foi feita uma nova medição daquela área lá e deu uma diferença da área. Então, quando vai fazer essa transferência, essa vinculação lá pelo QNIR, que é proprietários diferentes e uma diferença de área maior que 5%, o sistema também não permite que faça isso via sistema, tá? Aqui tem outros casos também, que é alteração para corrigir pendências cadastrais, desvinculação de número de INCRA de terceiro vinculado indevidamente ao código CIB do cidadão. Então, mas assim, os mais comuns que a gente vê no atendimento são esses dois primeiros aqui. Nesses dois casos aqui, como é que vai ser feito o pedido? Vai ser feito via formulário DIAC, que não é o DIAC que o Charleston estava falando lá da declaração. Tá? Dentro da declaração existe o formulário DIAC, mas esse pedido aqui ele é feito por um formulário que é utilizado, sei lá, 8, 9 anos atrás, se usava o formulário para alteração do cadastro rural, né? Então, aquele formulário ainda está disponível para essas situações. Então, nesses casos, vai ter que apresentar em formulário com a documentação e isso vai ser tratado pela Receita Federal de forma manual, tá? Aqui eu trouxe alguns exemplos também, o Charles até já comentou um pouquinho na apresentação dele de antes, porque a gente ainda vê alguma dificuldade ou alguns problemas no atendimento e nas solicitações. Então, esse exemplo aqui, ó, são quatro matrículas, tá? Quatro matrículas distintas no cartório, como o Charleston mencionou, só que essas quatro matrículas são áreas contínuas, todas elas, todos de um mesmo proprietário. Para esse conjunto de propriedades aqui, de um mesmo proprietário de áreas contínuas, vai ser atribuído um único código CIB, tá? Ou NIRF, que era o antigo.
tá? É, não tem, não, não se pode solicitar um NIRF, ah, mas ele vai vender um daqui a 2 anos. Não interessa. Ele vai declarar a área toda dele num NIRF só, vai cadastrar a área toda num NIRF, num CIB só. Quando ele vender, ele faz a informação de atualização cadastral dele, informando que a área dele agora já não é mais aquela de antes, porque ele fez uma venda, e o outro proprietário ou anexa a área que ele comprou a uma área contínua que ele tenha, ou se não tiver, ele vai criar um número, um código CIB novo para ele, tá? Outra situação também é em casos que existem condôminos, né? Então, nós temos aqui 5 matrículas, tá? Aqui tem um rio que passa e aqui tem uma outra área que separa essas duas aqui. Essa primeira matrícula aqui, o Pedro e o José são proprietários condôminos. A matrícula número 3, o José é proprietário sozinho. O Pedro é proprietário da matrícula 2 e da matrícula 5, que são extremantes, porque o rio não descaracteriza essa condição. E o Pedro também é proprietário da matrícula 4, que é extremante da matrícula que ele tem com o José. Então, para essa situação aqui, hipotética, tá? Nós vamos ter 4 cadastros, tá? E não é NIRF, que é código CIB, tá? É, a matrícula 1 do Pedro e do José, já que eles são proprietários em condomínio, tá? A matrícula 3 só do José, porque ele não pode juntar com essa matrícula, já que a outra é condomínio. A matrícula 4 do Pedro, tá? Porque não é extremante com nenhuma do Pedro também. E para a matrícula 2 e 5, nós vamos ter um NIRF só, porque é de um mesmo proprietário e as áreas são extremantes. Certo? É, os canais de atendimento da Receita para dúvidas, para orientação, é o Fale Conosco, tá? Da Receita Federal, que está disponível no site da Receita Federal, e o atendimento presencial mediante o prévio agendamento de horário. Certo, pessoal? Esse aí era o que eu tinha para passar para vocês, eu espero que tenha esclarecido algumas dúvidas, tá? E agora eu passo a palavra para o colega Kelcio, que vai falar aí de outras situações referentes ao ITR. Obrigado. Então, boa tarde a todos, né? A gente já estava respondendo algumas dúvidas ali no chat, mas as que ficaram mais evidentes a gente retoma na apresentação, né? Obrigado, Guilherme, obrigado, Daniel, obrigado, Dr. Guilherme, Charleston. Deixa eu fazer a compartilhar minha apresentação, então, com vocês. Bem, deixa eu só voltar uma tela aqui. Aqui, beleza. Então, a gente vai falar sobre como é que a gente faz atendimento dessas demandas, né, de imóvel rural dentro da Receita Federal, com essas novas tecnologias, né, que já ajudam bastante a gente. A gente viu o Guilherme falando das formas de alteração do cadastro do imóvel rural. Nós só vamos ver aqui rapidamente, só para esboçar as três aqui, e a gente vai falar como é que a gente vai tratar. Num segundo momento, nós vamos falar sobre a senha GOV e o acesso ao ECAC, o que o sindicato rural, o que o produtor rural, o contador pode fazer ali, muitos já conhecem bem essa ferramenta, né? Fale conosco, o Guilherme já falou um pouquinho, e eu também vou falar dos manuais, onde é que estão na Receita Federal. Aí sim, nós vamos basicamente falar, mostrar como é que é feito essa entrega de documentos e que documentos. Pode ser o cadastro, né? Isso é de alteração de cadastral, ou se não, malha, né? Alguns contribuintes já estão vindo buscar a gente na Receita Federal para saber como é que eles entregam documentos de malha fiscal. E a gente mostra, a gente já vai mostrar aqui para vocês também. Além disso, também como é que é feito o parcelamento, porque o parcelamento mudou o sistema de controle, né? Todas as trilhas de controle mudaram e ele migrou agora para dentro do ECAC. Então, nós vamos falar um pouquinho das formas de alteração do CAFIR. Como o Guilherme falou, nós podemos fazer a primeira lá no portal QNIR, né, que faz parte desse novo cadastro ali nacional, né, de imóvel rural, que está sendo desburocratizado, tornando apenas um local para a gente, para consulta. Né. É, vai servir, como o Guilherme falou, para a criação do NIRF, a vinculação do NIRF com o INCRA, né, que é o CCIR, a alteração de isenção e imunidade, ou origem do imóvel. Quando a gente fala alteração de isenção e imunidade, alguns contribuintes chegam na Receita e falando assim, puxa vida, mas o meu imóvel, eu só tenho esse imóvel, eu sei que ele é isento, eu botei lá na declaração que ele é isento, mas está me cobrando a declaração ainda, né? Ou seja, ele tem toda a configuração de que ele é isento, mas ainda está sendo cobrado a declaração. Aí, onde é que você altera isso? Dentro do QNIR. Você vai lá dentro do portal QNIR e você vai alterar a situação tributária dele. Está ali dentro.
Origem do imóvel. De repente, o contribuinte vai fazer um. Tem lá, comprou um pedaço de terra, né? Vai fazer um. Não tem outra terra, até a primeira terra dele. Ele vai fazer lá. Ele já tem o CCIR, então ele vai fazer uma criação do NIF dentro lá do portal QNIR, e ele coloca como sendo a origem do imóvel, sendo a primeira inscrição. No caso, não era a primeira inscrição, né? Na verdade, ele comprou uma parte do imóvel de um outro contribuinte. E por que, que isso é importante? Porque se colocar a origem do imóvel como sendo a primeira inscrição, ele vai cobrar os últimos 5 exercícios. Né? E daí que não seria o certo, né? Seria, na verdade, ele é obrigado a declarar a partir do momento da compra do imóvel. Né? A gente tem, então, outra forma também, como disse o Guilherme, é o coletor web do CAFIR, que serve para o cancelamento, a reativação e alteração do titular. Então, por exemplo, o vendedor passa para o NIF e para o comprador, né? Vocês viram que tem como fazer ali, uma das perguntas também no chat foi sobre isso, né? Tudo depende, né, se vai vender totalidade da terra ou não, mas vamos dizer que ele vai vender a totalidade. Então, o vendedor, né, a pessoa que era o proprietário anterior do imóvel, ele pode chegar aqui no CAFIR Web, no coletor web, perdão, e fazer essa declaração, né? Vai imprimir aquela declaraçãozinha e vai depois juntar com a matrícula do imóvel, né, com a matrícula do imóvel, da venda do imóvel, né, e vai entregar, vai enviar isso por ECAC para a gente. E, por final, o próprio formulário, que já foi o Guilherme falando ali, a base legal é o ato declaratório executivo COCAD 3 de 2021. Acesso ao gov.br. Como o Daniel falou, mais de 80% de toda a utilização do acesso gov.br é por conta da Receita Federal, né, principalmente porque a gente trabalha com o sigilo fiscal, né, então a gente somos muito sensíveis a esse tipo de procedimento. Quando o contribuinte vai acessar o site da Receita Federal, vai ter lá acesso via senha de acesso, ou se não, acesso via gov.br. A senha de acesso, ela vai ser aos poucos, ela vai ser aos poucos tirada, tá? Então, ela vai ser desabilitada aos poucos, passando apenas para o acesso gov.br. Então, é importante vocês conhecerem, né? Geralmente, coloca só o CPF. E aqui embaixo, nós temos um manualzinho, que é importantíssimo. Para quem não conhece o manual, é legal porque ali você tira todas as suas dúvidas, né? De ter acesso a essa ferramenta excepcional. Lembrando que o acesso gov.br, ele faz parte do governo digital, né? Da parte de cidadania digital, que começou lá em 2016. Então, ele vem ampliando a sua base, né? Basicamente, para você, quando você vai entrar no acesso gov.br, que é exatamente esse site, né? www.acessogov.br, você vai ter lá as opções de cadastro, que podem ser como a validação no app.meu.gov.br, aqueles bancos credenciados, né? Você vai pedir uma senha no banco credenciado, depois você joga ali, já credencia, né? Você consegue fazer esse cadastro. Pelo Internet Banking, pelo número do CPF, certificado digital ou certificado digital em nuvem. Então, você tem essas formas de opções de cadastro. Feito isso, você vai para uma etapa que é a criação da conta, né? Então, você vai ter nessa criação da conta, são 4 etapas. Então, os dados cadastrais, ter os dados cadastrais, a validação dos dados cadastrais, né? Uma habilitação e, por fim, o cadastramento da senha. Mas só isso já serve para acessar o ECAC? Não. Nesse caso, a própria ferramenta do gov.br, ele tem selos de confiabilidade que vão trazer para você 3 níveis de confiabilidade. A confiabilidade bronze, uma prata e um ouro. Você tendo acessibilidade a partir da prata, né, a confiabilidade a partir da prata, você tem acesso a inúmeras ferramentas dentro do ECAC. E essa que é precisa, né? Então, o que você vai fazer? Você vai, já fez o teu cadastro, você vai novamente no acesso gov.br, você entra na tua senha gov.br, depois você vai no menu privacidade e depois, por final, gerenciar lista de selos de confiabilidade. Aí você vai colocar a tua validação com a rodada de perguntas do INSS ou senha do balcão de INSS, né? É uma senha que o contribuinte vai até o INSS, ele se identifica no balcão do INSS, literalmente, e ele vai pegar uma senha para o gov.br. Aí ele vai chegar nesse momento aqui, botar aquela senha e já vai conseguir depois acessar o ECAC com a sua senha gov.br, né?
Além disso, você também a validação facial, servidores públicos, né? Tem o certificado digital, já tem uma, como tem servidor público, a gente já tem o CIAP, né? Já tem essa possibilidade sem o certificado digital e, por fim, o certificado digital. O Guilherme falou ali do Fale Conosco, só para mostrar ali, você tem o site da Receita Federal, tem aquele menuzinho hambúrguer, que tem aqueles três tracinhos, né? Você vai acessar esse menu, vai lá em canais de atendimento e por fim, o Fale Conosco. O Fale Conosco não tem só apenas, né, imóvel rural, nós temos outros, vários outros opções. Né? As que mais são acessadas hoje, tem os canais de atendimento à distância, que é lá do chat RFB, nós temos certidão, e-social, perdecomp, parcelamentos, temos também cadastro de pessoa jurídica, o CNPJ, né? Então, por exemplo, se antes de vir na Receita ou tentar entrar, às vezes, no chat RFB, já tenta entrar por ali que muitas das questões vocês já vão conseguir resolver, tá? E nós temos como o principal da palestra de hoje é sobre imóvel rural, né? Sobre cadastro e declaração. Além disso, no próprio site da Receita Federal, novamente no menuzinho hambúrguer, nós temos os assuntos, orientação tributária, depois cadastros. Nos cadastros, nós vamos ter vários tipos de cadastro, novamente. Né? O CNPJ, o CPF, CAFIR, e nós temos o QNIR, que é o portal QNIR, esse que está pegando todas as informações do INCRA e da Receita Federal. Acessando esse canal, esse QNIR, vai aparecer a próxima tela, que vai falar sobre o QNIR, e você rolando ali embaixo você vai ter os manuais. Além disso, tem aqui o serviço, vai acessar os portais, tá? Você tem os manuais. E nos manuais, você tem esses aqui. Então, você tem o próprio manual do portal QNIR, o manual ali do CAFIR, que é o Cadastro do Imóvel Rural na Receita Federal. Aqui tem um manualzinho da vinculação. Né? Esse manual é legal, porque ele vai te mostrar o passo a passo de como você vincula, que foi o que apresentou o Guilherme. O DECIR, um glossário, ITR e o CIGEF, que eu não sei nem o que é, que eu acho que foi apresentado ali. Bem, nós já temos acesso ao gov.br e agora nós vamos entrar no Centro de Atendimento Virtual da Receita Federal. Então, como é que a gente acessa esse local primeiro, né? Então, a gente pode ir pelo próprio menu, três pauzinhos ali, que é o menu hambúrguer, canais de atendimento, portal ECAC, acessa ao ECAC. E olha aqui tem aqui, ó, como acessar o ECAC, né, com o gov.br. Como criar uma conta. Então, ele tem um menu aqui que eu acho bacana, sempre o pessoal lê, né? E aí tira muita dúvida e facilita também e conseguir esses dados, né? Ou também como você pode acessar. Se você rolar a tela do site da Receita, vai aparecer aqui, ó, portal ECAC. E se rolar mais ainda, lá embaixo também tem o portal ECAC, ou seja, tem três formas de acessar o portal ECAC, e quando você clicar nele, vai aparecer essa telinha aqui. Ainda nós temos com esse código de acesso, tá? Esse código de acesso, em breve, vai ser desativado, né? E a gente vai ficar só com o acesso com a conta gov.br. Ah, mas eu tenho o certificado digital. Beleza, você vai ter que fazer um cadastro, vai ter que ter o cadastro, e depois você vai botar como selo de confiabilidade o teu certificado digital. Ele fez o batimento, você vai entrar aqui com o teu acesso para o gov.br, né? E depois o teu certificado digital. Bem, aqui é o meu acesso ao ECAC, né? Então, o que eu só queria falar para mostrar para vocês, o Guilherme até falou, por exemplo, quem não faz a vinculação não consegue depois tirar uma certidão. Não conseguir tirar a certidão complica, né? Com financiamento rural e assim por diante, né? Então, é importante, por exemplo, o que acontece? Você pode, para saber o que está acontecendo na tua situação, é você ir na situação fiscal. Né? Então, você pode ir ali aqui nas certidões de situação fiscal e você pode emitir uma situação fiscal. Lá você vai ver a pendência que está no teu cadastro de CPF. Lembrando que o NIRF ele vai estar dentro da sua situação fiscal do teu CPF ou, se não, da tua empresa, no CNPJ, né? Agora, e aí? Eu tenho o meu DECIR, né? Tenho a minha alteração feita, tenho o meu recibo feito no QNIR. Como é que eu vou fazer aqui dentro para mandar isso para a equipe de atendimento da Receita? Eu vou aqui, ó, legislação e processo. Depois eu vou em processos digitais e processo.
Por fim, vai me surgir essa nova tela, que é a tela do e-processo, ou seja, é o processo virtual da Receita Federal. Dentro aqui nessa tela, o que eu vou acessar? Eu chamo atenção aqui para a tela dos meus processos e chamo atenção aqui para solicitar serviço via processo digital. Então, quero entregar para a Receita, eu vou clicar nessa telinha aqui, né? Cliquei nessa telinha e aí eu vou chamar atenção para 4 itens. Primeiro vai aparecer para você essa informação. Olha, ao solicitar esse serviço, vai ser criado um processo digital. Você, ao final do atendimento, você pode fazer o upload dos seus documentos, então você tem que deixar eles separados já digitalizados, ou você vai criar e depois você vai solicitar a juntada da documentação dentro lá dos teus processos, né? Agora, o que eu queria chamar para vocês é o seguinte, né? Um dos maiores, tem alguns erros que acontecem, que acabam dando indeferimento de solicitação, né, e acabam gerando retrabalho, né, e principalmente para o contribuinte que às vezes tem pressa ali, principalmente, por exemplo, nessa alteração por conta da declaração de ITR que vai até o dia 30. Então, a gente sabe que a equipe é uma equipe pequena, tá? Salvo engano, são 5 ou 6 colegas que trabalham no estado todo, né, e Santa Catarina e Paraná, que fazem esse trabalho do cadastro ITR. Eles não estão atrasados, geralmente em até 48 horas consegue fazer essa atualização. A única coisa, não deixa para o último minuto, né, no último tempo lá, porque pode dar um atraso e a gente não conseguir cumprir essa demanda, né? Então, o que eu peço para vocês olharem seria o seguinte: por exemplo, o que pode causar um indeferimento, né? Colocar mais de um recibo e mais de uma documentação referente a um QNIR, a um DSI ou ao DIAC. Então, eu tenho 3 imóveis, vou fazer para cada imóvel, vou fazer uma solicitação, tá? Outra coisa, o nome do interessado. Então, por exemplo, ou você vai entrar com a sua senha do ECAC, né, pelo meio do acesso gov.br, né, ou se não, por exemplo, tem o sindicato rural, ou se não tem a própria contabilidade, né, ou se não, NAF, no caso não seria o NAF, mas mais a contabilidade e o sindicato rural. Vai que foi criada uma procuração. Então, não uma procuração eletrônica, uma procuração da Receita, né? Não esqueçam de fazer o seguinte, de trocar, vamos dizer, eu dentro com o meu CNPJ da minha contabilidade, não esqueça de lá em cima trocar o perfil, né, para colocar qual perfil? O perfil daquela pessoa que tem que ser atendida, né, não o meu perfil CNPJ da minha contabilidade. E aí nós temos uma novidade nessa norma de execução com o EUGEA, que saiu aqui, ó, dia 27 de agosto, que é o seguinte: quem é que pode fazer a abertura desse processo? Então, vai ser quem? O CPF ou CNPJ de qualquer uma das pessoas que indicadas na Instrução Normativa 2008, quais são elas? O titular ou o próprio alienante, né, a pessoa que está vendendo, aquela pessoa que está fazendo a renúncia daquela propriedade, também é uma possibilidade jurídica, né, fazer a renúncia. É difícil ver isso, mas acontece. Ou, se não, as pessoas que perdeu a propriedade após o domínio útil. Então, qualquer uma dessas pessoas pode abrir o processo no ECAC. Mas só elas? Não. Qualquer um dos condôminos ou copossuidores também. Então, eles vão poder abrir no CPF deles, né, a transmissão daquela... vamos dizer que eu tenha um imóvel, estejam todos os meus irmãos e meu pai seja o responsável, né? E eu sou um condômino, eu também posso abrir, uma parte do imóvel foi vendida, beleza, eu posso lá, como condômino, abrir e mandar também. Ou ainda, né, no caso do CPF do espólio, do inventariante ou da pessoa indicada, né, no termo de inventário. Então, também posso abrir no CPF dessa pessoa. Então, essa é a novidade aí para o ITR. Ou seja, facilitando cada vez mais para que esse documento entre na Receita Federal, né, e que possa ter a sua demanda atendida rapidamente. Agora, eu abri o processo, né, dentro da Receita Federal, que vai ser exatamente o processo de alteração do CAFIR, né, e eu tenho quanto tempo para colocar a documentação lá dentro? Eu tenho, como está aqui nesse artigo 8º, parágrafo único do artigo 8º dessa norma de execução, são 3 dias úteis, tá? Então, não esqueça disso, porque eu posso, não fazendo isso, o processo é excluído. Aí a pessoa pode pensar, poxa, mas não consigo mais dar entrada,
E onde é que eu vou olhar isso, né? Depois a gente vai ver ali a telinha dos processos, tem a parte ativa e a parte que não é ativa, né? São os processos que estão inativos. Bem, essa é a telinha do meu processo. Eu vou criar uma demanda, então, né? Primeira coisa, eu vou lá em cadastro, né? Área de concentração, cadastro. Depois vou lá em qual serviço? Imóvel rural. Inscrever, alterar ou cancelar o cadastro. Coloco um telefone, né? A Receita Federal geralmente não telefona, mas vai que precisa, é urgente, né? Por exemplo, está no penúltimo dia de entrega da declaração e a gente não teve tempo, né? Está precisando de alguma documentação, alguma coisa assim, né? Tipo de processo, ele já vai abrir todos esses dados, né? Você olhou certinho, leu as instruções, é só apertar solicitar serviço. Pronto, ele vai gerar já o teu processo. Ah, meus documentos não estão escaneados. Então, faz o seguinte, né? Você vai lá, escaneia, volta no teu EPCAC, vai lá em meus processos, aí vai aparecer essa telinha dos processos que estão ativos e os processos que estão inativos. No meu caso, eu fiz só uma simulação aqui um tempo atrás, né? E aí eu estou mostrando aqui os inativos, por exemplo, que eu fiz, né? Então, por exemplo, um deles, eu fiz aqui um processo de controle fiscal e cadastro, não tem nada a ver com o assunto, mas foi feito aqui só para uma apresentação no projeto PAV, né? Aqui embaixo, essa aqui, você clicando nessa setinha aqui, está escrito mais, você vai botar menos, né? Vai expandir um menuzinho, aí você vai poder consultar documentos, aqui inclusive não aparece, mas se tivesse no processo ativo, teria como fazer a solicitada de documentos aqui dentro. Opa. E aí, em malha fiscal? Então, por exemplo, a Receita Federal pode te mandar uma intimação, né, para você apresentar documentos. Dentro dessa malha fiscal vai estar escrito lá qual é o terreno, qual é o número do NIRF, né, que a gente está intimando, né, o que a gente está pedindo para ser entregue como documentos comprobatórios. Geralmente é o ADA, né, o declaratório ambiental, que não precisa ser averbado ali na escritura pública, na escritura, né, do imóvel, do registro de imóvel, mas tem que estar no CAR, né, no cadastro rural, né, e numa partezinha ele vem aqui, como é que faz para entregar? Então, você tem aqui, o contribuinte, ele pode levar na Receita Federal para entregar, ele vai fazer um agendamento de protocolo, ele pode, mas você tem deslocamentos aí desnecessários, né? Tem imóvel aí que eu me lembro quando eu morava em Rio do Sul, que tinha um contribuinte que vinha mais de 100 quilômetros, imagina, o cara vai perder o dia inteiro para entregar um documento tão fácil de entregar, né? De repente aqui no próprio ECAC, né? Vai no contador, vai no sindicato rural, que eles podem fazer isso aí, ou sendo no PAV, né? Que é esse convênio com a Receita Federal também, dá para entregar lá também, tá? E como é que faz para entregar? Já vimos como é que faz, né? E aí, no caso de malha, ele só vai mudar um pouquinho quando você for criar o processo. Lá, ele vai criar não como cadastro, mas como declarações e escriturações. Até é importante deixar isso aqui, como está no YouTube também, né? Se tiver uma dúvida, já dá para olhar novamente, né? E no CIVEC, ele vai entregar o quê? Ele vai botar o serviço entregar documentos de malha. Pronto, né? Pegou, entregou, tranquilo, vai ser analisado pelo setor competente aí. Agora, falei para vocês, né, que as multas, que o parcelamento mudou, né, de local. Não dá mais para fazer aquele parcelamento simplificado que estava fazendo no site da Receita Federal. Todo o parcelamento está mudando para dentro do ECAC, né? Os próprios sistemas da... Por que isso, né? Primeiro que os sistemas da Receita estão mudando, né, de sistema de controle, né? Então, está mudando para um outro sistemão mais atualizado, mais integrado com outras ferramentas, né? Já incorporando novas trilhas de auditoria, para esse crédito tributário nunca assumir, saber para onde ele foi, né? De onde ele surgiu, para onde ele foi, né? Questão de compliance interno da gente também, né? De controle. E ele vai feito aonde, né? Esse parcelamento de multas e TR? Ele é feito dentro do próprio ECAC, né? E isso desde quando? Desde o dia 23 de agosto, né? Muitos contribuintes pediram fazer parcelamento, lembrando que às vezes o próprio ITR não é tão baixo assim, tá? É baixo aqui na região porque, queira ou não, nós temos uma das melhores reformas, né, agrícolas do país, né? Os terrenos geralmente são pequenos, né? A concentração de terras é muito pequena, então os imóveis, o valor do ITR ou são imunes, ou são isentos, imunes, ou senão é muito pequeno, né? Agora, tem cidades no Mato Grosso, por exemplo, que a arrecadação de terra é muito maior do que o próprio IPTU,
Então, é interessantíssimo isso, né? Agora, aqui dentro do ECAC, né, para falar do parcelamento, eu tenho vários ícones, né? Então, eu vou acessar o quê? Pagamentos e parcelamentos. Acessei esse ícone, ele vai me abrir essa outra parte. Aí, eu vou fazer o parcelamento exatamente aqui, ó. Parcelamento do ITR, multas do ITR ou de ITR. Lá em parcelamento, solicitar e acompanhar. E aí, eu posso fazer como? Só com o GovBR? Não. CovBR ou código de acesso por enquanto também, tá? Isso é importante lembrar. A minha parte seria essa, né? Agradeço a todos, né, por essa oportunidade de a gente trazer isso para vocês, né? Uma parte de cidadania fiscal, né? Saber não só que a gente paga tributo, né? Mas saber também por que a gente paga tributo, como fazer para o contribuinte ter a tua obrigação tributária satisfeita, né, de modo a não onerá-lo com outros afazeres. Passo a palavra para o Daniel, para o Guilherme. Doutor Guilherme, fique à vontade. Muito obrigado. Obrigado, Kelcio, Charleston, né, Guilherme. Eu vi que vocês já estão respondendo ali as dúvidas no chat, diretamente no YouTube. Eventualmente, se alguma dúvida ficar, né, pendente, né, vocês podem estar entrando em contato aí diretamente aí, né, nas agências, né, no, ou demandando diretamente, né, um serviço conosco na Receita Federal. Ah, então, assim, a gente conseguiu expor aí uma forma objetiva, né, sobre o ITR, sobre o cadastro, sobre os serviços disponíveis referentes, né, os serviços digitais, né, as novas formas de protocolo, muito mais célere, muito mais rápida. É claro que os serviços digitais vieram aí para auxiliar a população, mas, assim, a gente mantém a estrutura de atendimento justamente, né, para poder atender a população que não tem acesso a esses meios digitais aí, tá? Eu gostaria de agradecer a ANVI, né, a Associação aí dos Municípios do Vale Europeu, né, por disponibilizar, né, a plataforma Zoom, o YouTube, né, na pessoa do Guilherme, da Márcia, da Giovana, que está dando suporte técnico aí, tá? É sempre bom a gente fortalecer essas parcerias e, com certeza, né, a gente chegou aí um público de quase 110 pessoas aí, participantes, né, dúvidas vinda de contadores, de sindicatos rurais, né, de colegas auditores dos municípios. Então, isso aí é importante para a gente cada vez mais, né, estreitar os laços aí com as fazendas municipais. Um abraço, eu passo a palavra aí para o Guilherme, para o encerramento, e para a Márcia. Bom, novamente, gostaria de agradecer a todos, né? Os palestrantes, foi uma tarde excelente, muito aprendizado. Daniel, Charleston, Guilherme, Kels, todos aqui que fizeram acontecer, né? O pessoal da estrutura da ANVI, a Márcia, a Giovana, e que hajam mais eventos como esses, né? Que juntaram, assim, uma população tão, tão diferente, né? De tantas frentes, e pelas perguntas ali, né? A gente viu, assim, um pessoal muito interessado, né? Imagino que todas já estão respondidas também, né? E parabéns a todos, tanto os palestrantes quanto aos participantes, né? Buscar informação é sempre importante, buscar conhecimento. E a ANVI está aqui também para fazer essa ponte quando precisar. É isso. Muito obrigado, boa tarde. Daniel, se me permite, então, também parabenizo aí a todos os palestrantes da Receita Federal e em nome aqui da diretoria executiva da ANVI e da coordenação do Colegiado de Tributação, nós nos colocamos aí à disposição. As portas da associação estão sempre abertas para renovar os termos dessa parceria, né? E gostaríamos, sim, de ser convidados em outras oportunidades para fazer essa troca, e contamos sempre com a ajuda da Receita Federal. Vocês são um órgão bem mais
forte, vamos dizer, né? Querendo ou não, essa é uma verdade, né? Do que as administrações tributárias municipais, que são em número muito grande, mas elas têm dificuldades ainda maiores que as dificuldades enfrentadas pela Receita Federal, que já não são pequenas, a gente sabe, né? Então, essa parceria realmente é muito importante, nos fortalece muito, e em nome, então, de todos os municípios, também quero agradecer essa oportunidade de estar conversando com vocês esta tarde, tá bem? Muito obrigada. Por nada, Márcia.